O agro nosso chegando aqui, ó, na horta do seu Zé. Bom dia, seu Zé. Bom dia. Tudo bom? Tudo bom. Seu Zé, parabéns pelo alface, tá bonito, opa, hein? Obrigado. Seu Zé, ensina pra nós aí. Eu tô percebi aqui no olho que o senhor escalonou aqui a plantação, né? Ali tá maior, aqui médio, ali menor. É, então eu tô plantando aqui por etapa, né? Pra gente poder conseguir tratar direitinho, vencer com o serviço, que é muito serviço, né? Inclusive nessa época de chuva sai muito mato, né? Então a gente tem que dar continuidade, assim, tudo por etapa, porque se plantar numa vez a gente não vai vencer, né? Legal. Ele... Seu Zé, e conta pra nós, o senhor faz escala assim de quantos dias pra plantar um e depois o outro? Olha, na verdade, dá pra fazer de 15 em 15 dias, né? Que é durante o tempo que chega a muda também, né? Tá, tá certo. É... Então, 15 em 15 dias. Plantou ali, passou 15 dias. Plantou aqui, passou 15 dias, plantou ali. Seu Zé, tá de parabéns. É o melhor sistema para plantar. Estamos tocando dessa maneira aí, né? Para dar continuidade, né? E tô vendo, seu Zé, que tá tirando um matinho pequeno. Não tá deixando crescer, não. Tô dando uma geral aqui, porque com chuva o mato vem muito rápido, né? Vem. Então a gente tem que ir sempre tirando os matos, ele não deixar acumular muito, né? Boa. É. Seu Zé, eu entrei ali na chegada da horta, vi aquele seu repolho. Tá bonito o repolho, hein, tá seu Zé? Tá bonito, é. Pô, seu Zé, parabéns. O repolho tá bonito. Vamos acompanhar um pouquinho do trabalho do seu Zé aqui, que tá tirando o mato na mão, seu Zé. É. Hein? Deixou a enxadinha aqui, ó. Tá até aqui a enxadinha, mas tá... Estamos tá na mão. Tirando na mão aqui pra ficar... bem limpo, né? Bem limpinho, né, seu Zé? Dá tempo de ele se desenvolver certinho, no limpo, né? Isso. E tá bonita, fortinha, bonita. É outra coisa. E a gente vai... cada vez mais cuidando direito, né, para ver se sai mais rápido, né? É, a ideia mesmo é cuidar para ele vir rápido, né, seu Zé? É, a ideia é cuidar, né? Cuidar, já vem, corta, vende, já planta de novo. É. Então estamos na luta aí, tentando descobrir qual a maneira melhor, né, de produzir, né? É verdade. E porque agora nós temos que colher rápido, porque... a gente não pode esperar que tem muita conta de dívida, né? Tem que pagar, né? As contas não esperam, né, seu Zé? Não espera. Não espera de jeito nenhum. E seu Zé, conta o que o senhor tem plantado aqui na horta? Olha, no momento eu tenho só crespa e repolho e um pouco de brócolis, né? Um pouco de brócolis também. E eu vi ali também, o senhor tem alface crespa roxa também, né? Crespa roxa também. É, crespinha roxa ali. Mas aí eu plantei pra... tipo experimental, né? É, né? Mas o pessoal fazer gosta, um experimento, né? Porque se tiver boa venda, a gente continua plantando, né? Legal, legal. Vocês veem que tem escarola também, ó. E a alfacinha roxa dele, ó. Crespa roxa. Um, dois, três, quatro canteiros e meio praticamente de roxa. Seu Zé, o senhor tá regando aqui como?
Uma vez por semana? Eu estou regando de acordo com devido, a gente dá uma olhada, né? E se precisar regar, a gente rega, mas geralmente duas vezes por semana, né? Porque esse dia tá chovendo bastante, né? Tá chovendo, tá, né? Tá chovendo. Vocês aí, nós tá em abril e a chuva ainda... Estamos em abril. Pois é, né? É. Chuva não tá parando, não. Achei que a chuva no finalzinho de março ia parar, mas abriu e não parou. Mas agora eu acredito que agora vai dar uma melhorada no tempo, né? Vai ficar só nublado, não vai chover, né? Vai dar uma melhorada. Seu Zé, obrigado por me receber aqui na sua horta. De nada, é nóis. Valeu. Vem aí, que eu apareço aí. Valeu, seu Zé, obrigado. Valeu receber você aqui, viu? Obrigado, seu Zé.